jovem Robin Hood. Bom dia, meu rapaz. Já se vestiu? Já, mãe. Como está sua gravata? Tá ótima, mãe. Testando, testando. Um, dois, três, testando. É só um teste. Testando, testando. Um, dois, três, testando. É só um teste. É isso. Alô? Alô? James... Brandenburg está, por favor? Ele mesmo. James, aqui é o sargento detetive Nelson. Do departamento policial de Kansas City. Delegacia de costumes. Hã? Bom, houve uma denúncia de que... Na noite de 26 de agosto, você cometeu a violação do artigo 567 do Código Penal, que expressa claramente que, como menor de idade... Não é permitido que realize os atos repugnantes que está sendo alegado de ter cometido com aquela galinha.